Esse desastre é que o Bolsonaro quer nos distrair. O desastre econômico, o Brasil está com recorde de desmatamento na Amazônia. Nós estamos virando uma nação proscrita no cenário internacional, já com efeitos práticos na desencomenda, na desclassificação de fornecedores do agronegócio a grandes grupos econômicos, por exemplo, britânicos ou, ou franceses. Muito pretexto para protecionista, mas isto é o real. E o Bolsonaro, orientado por um canalha que o Trump mandou para cá, chama Steve Bannon, um grande bandido também, trata de nos distrair. Então, vamos vigiar, vamos vigiar. Mas a democracia brasileira tem ferramentas e, no limite que todos saibam, alguns de nós resistiremos. E as Forças Armadas? Desculpa, Chile, antes de passar, as Forças Armadas nesse papel, inclusive em cima da pergunta do Mito e do desfile que houve. É, nós temos que separar a cúpula é, bolsonarizada das Forças Armadas, que não é uniforme das Forças Armadas. Hoje eu tenho um diálogo muito, muito amiúde e respeitoso com gente da Ativa e gente da Reserva. Eles estão muito mais envergonhados do que propriamente alinhados ao Bolsonaro. O que é que tem, entretanto, isso é um jogo de poder? O Bolsonaro transformou essa cúpula das Forças Armadas numa espécie de partido político. O brasileiro precisa saber que 3.800 militares da Ativa ocupam cargos no governo. Quando o PT faz isso, todo mundo diz que é aparelhismo. Quando o PSDB faz isso, todo mundo diz que é partidarização. O Bolsonaro transformou essa tropa aí em fisiológica, ele subornou, vamos, vamos ter clareza, subornou essa fração vendida das Forças Armadas Brasileiras. E aí, esta fração vendida das Forças Armadas Brasileiras não são mais as Forças Armadas Brasileiras, são um partido político perigoso, porque se atribui um papel assentado na iminência de uma violência. Percebe? Essa é a única razão para a gente ter acatamento, é o medo. Só que nós não temos medo. Nós não temos medo. Muitos de nós não temos medo disso. Primeiro porque não vai acontecer. Segundo, porque se acontecer, eles vão praticar a suprema covardia para um militar de uma nação que é apontar suas armas para os seus compatriotas desarmados. Chile, mas então, conclusão, o senhor é, tem certeza? Eleição em 2022, com urna isso. eletrônica e o povo livre para votar. Ministério é isso que eu queria perguntar. Funcionando, e o judiciário tem que diminuir a politização, parar de fazer muita política e, pra, e aplicar a lei. Tá, e as forças armadas funcionando vão cumprir como... seu dever constitucional.